Saudamos fraternalmente aos internautas que estão assistindo ao 8º Congresso Espírita Online da FEAC e da Rádio Evoluir. Sejam todos muito bem-vindos. Que possamos, nessa tarde, estudar um pouco sobre esse livro tão maravilhoso do Leon Denis. Convido a vocês que ainda não tiveram a oportunidade de ler, né, que possam pegar aí na casa por empréstimo ou adquirir, para que possam também aproveitar essa leitura tão importante para nós, né? Nós vamos caminhar um pouco no início com as reflexões de outras obras da codificação e obras subsidiárias, e depois nós vamos entrar na obra O Problema do Ser, do Destino e da Dor, com a Lei dos Destinos, né? É um assunto que a gente às vezes não pensa muito, né? Não tem o hábito de refletir. Muitas vezes a gente coloca nas mãos de alguém o nosso destino, e nós vamos compreender nesse estudo, né, que o nosso destino depende de nós mesmos, de cada um de nós, né? O Emmanuel, lá no livro Consolador, ele vai nos dizer que a maior necessidade do homem, de cada um de nós, criatura humana, ainda é o crescimento de si mesmo. Então a gente precisa refletir, né? Nós estamos aqui, eu sempre gosto de lembrar a mim, né, e aqueles que estão à minha volta, neste momento nós estamos aqui nessa reencarnação com uma oportunidade muito valiosa para todos nós, né? Talvez a melhor oportunidade que nós já tivemos ao longo da nossa caminhada. Então a gente precisa aproveitar, né, esse momento, porque nós sabemos, também registra lá no Livro dos Espíritos, Kardec vai perguntar aos amigos espirituais: não é Deus que ele impõe as tribulações da vida como castigo? Porque às vezes a gente pensa, né, que as situações que a gente está vivendo é castigo. E os espíritos vão responder: nada acontece sem a permissão de Deus. Ele quem estabeleceu todas as leis, dando liberdade de escolha ao espírito. Deus lhe deixa a responsabilidade dos atos e consequências. Então nós temos uma coisa maravilhosa: a liberdade de fazer as nossas escolhas, não é verdade? Todos nós podemos escolher. Só que às vezes, né, ainda imaturos que somos, fazemos escolhas equivocadas. E quantas escolhas equivocadas nós já fizemos ao longo dessa caminhada, né? Por isso que a gente tem que pensar nessa de agora, né? Esse momento. Porque é esse momento que nós estamos tendo para corrigir as nossas falhas, né? Que são falhas morais, com certeza, né? E nós trouxemos, né, essa questão do destino. O que é o destino para nós, né? Lá no dicionário vai dizer que destino indica um fim ou resultado de uma determinada ação. Então, o nosso destino está relacionado às nossas ações, né? À nossa caminhada individual, intransferível, que é muito importante também. Às vezes a gente quer interferir no destino do outro, né? Daquele que a gente ama e quer o bem. Mas mesmo assim, a gente não consegue, né? Justamente por isso, porque nós temos o livre-arbítrio. Nós vamos buscar algumas obras que falam... Aqui está dando um probleminha, deixa eu só tirar isso daqui. Nós vamos buscar algumas obras que falam, que vão refletir também sobre o destino. Uma delas é No Invisível, também uma obra maravilhosa do Leon Denis. E lá no capítulo 11, ele vai dizer para nós que o nosso destino é viver e progredir incessantemente, através do infinito, dos espaços e do tempo, a fim de nos iniciarmos sempre cada vez mais nas maravilhas do universo, para cooperarmos sempre mais intimamente na obra divina. Eu acho tão maravilhoso isso, da gente entender que, na verdade, Deus é o Criador e nós somos os co-criadores. Nós também temos responsabilidade, né, no universo, na construção do outro, na nossa. Deus, de acordo com as nossas responsabilidades e nosso amadurecimento, ele vai, né,
delegando para nós responsabilidades maiores. A gente vê, né, que mesmo nessa caminhada, quantas mudanças nós já fizemos, quantas coisas que a gente já conseguiu vencer, né? E a gente nem precisa ficar olhando muito para trás, não, né? Porque os Espíritos falam que a gente deve seguir adiante. O Chico sempre nos aconselha, né? Não olhar para trás, vamos caminhar daqui para frente, vamos ver o que, que a gente pode fazer, porque senão a gente para, né? E fica ali refletindo, se condoendo com todas aquelas falhas morais que nós cometemos. Novamente, lá no livro Dicionário da Alma, vários autores, né, através do Chico Xavier, vão dizer que o destino é um campo restituindo invariavelmente o que recebe. Então, aquilo que nós semeamos nesse campo, nós vamos receber, né? É devolvido para nós esse campo, né? É o campo da vida, né? A gente tem que entender que é o campo da vida. E num campo que a gente conhece, vamos imaginar um campo florido, né? A gente gosta de ver como é bonito um campo florido. Mas teve que acontecer um movimento para que aquilo acontecesse, né? Teve que ter uma plantação. Alguém teve que se preocupar em limpar, em regar, em cuidar. Assim, nós, né? No nosso campo da vida, nós temos que ter essa preocupação conosco, né? De cuidar de nós, desse autocuidado, para que a gente possa produzir um campo florido. Também lá no livro Entre a Terra e o Céu, daquela coletânea do André Luiz, no capítulo 26, ele vai dizer que o nosso destino é assim como o rio. Por mais diferenciado se encontre à distância da nascente que lhe dá origem, está sempre ligado a ela pela corrente em ação contínua. A ligação de amor que nós às vezes esquecemos que temos com Deus, nosso Pai, que nos criou, né? E que nos ama, que quer sempre que a gente progrida, que a gente siga no caminho do bem. Muitas vezes, nós mesmos buscamos nos distanciar, né, do amor de Deus, mas é muito bonito, porque toda vez que a gente distancia do amor de Deus, Ele nos traz de volta. Às vezes, de uma maneira muito difícil para nós, que a gente nem percebe. Mas como que é isso? Algumas obras dizem que nós, quando nós nos afastamos do amor, a dor nos alcança. Não é assim? Às vezes a gente vive uma experiência difícil, né? Que nos deixa assim meio revoltados diante da vida, até diante de Deus. E aí às vezes acontece aquele momento que a gente precisa passar por uma reflexão. A gente às vezes tem uma enfermidade, ou às vezes uma perda, e a gente vai refletir. E no momento, né, certo, nós vamos encontrar ali a resposta através desse amor de Deus para com todos nós, todos mesmo, né? Que às vezes a gente pensa, e aquele, né, que ainda está cometendo tantas atrocidades, também é filho de Deus, está fazendo as suas escolhas equivocadas. E aí a gente pensa, nós já fizemos tantas, nem lembramos, né? Nós não conseguimos imaginar o que fazíamos há 2000 anos atrás, né? Não conseguimos lembrar o que fazíamos há 100 anos atrás, às vezes nem há 20 anos. Né? O importante é o agora, né? O hoje. Novamente, lá André Luiz, no livro A Vida Continua, vai nos dizer que o destino é a soma de nossos próprios atos, com resultados certos. Devemos sempre a nós mesmos as situações em que nos enquadra a existência, porquanto recolhemos da vida exatamente o que lhe damos de nós. Então, às vezes, quando a gente está passando por essas dificuldades, a gente quer colocar o problema no ombro do outro, né? Nós sabemos disso, nós já fizemos isso, né? A culpa é do meu pai, da minha mãe, né? Da minha avó, do meu professor. E assim nós vamos, né? Buscando não acreditar que nós somos responsáveis pelas nossas escolhas, né?
Mas o que nós sabemos? Que Deus não coloca peso maior no ombro da gente do que a gente suporte, não é verdade? Às vezes a gente fala assim, mas eu não vou dar conta. Mas de repente aquela situação passa, e passa mesmo. E a gente vê, nossa, como que eu consegui passar por aquelas tribulações, por aquelas dificuldades? Com certeza, em momento algum da nossa vida, nós estamos sozinhos, não é verdade? A gente esquece, mas o nosso mentor está sempre nos incentivando ao bem, nos dando força. E aqueles espíritos amigos que estão no plano espiritual, que estão lá torcendo por nós, né? Desejando que a gente vença esses obstáculos. E aí, eu estava esses dias refletindo sobre o assunto e me veio assim uma lembrança de uma obra que eu li, que é fantástica, toda a coleção também, que são os romances de Emmanuel, entre eles o Há 2000 Anos. Vocês já leram Há 2000 Anos? Pois é. Lá, Públio Lentos, né, que estava assim, passando por uma dor muito profunda, a filha estava enferma, ele já tinha consultado todos os médicos da época, era uma pessoa que tinha recursos, e ele não conseguiu nada que pudesse curar sua filha. Mas uma das servas lá da casa dizia de um homem que curava, que estava ali pelas redondezas. A esposa de Públio resolve pedir a ele que buscasse, que fosse encontrar com esse homem. Ele, né, muito conhecido, ainda trazendo em si, né, muita empáfia, ainda aquela pessoa assim, distante, né, dos ensinamentos de Jesus, não querendo conhecer, né, com certeza muito ligado ainda às leis mosaicas, contrário a tudo isso. Mas sua mulher muito amorosa, Lívia, pede a ele que vá até lá. E ele vai. É importante vocês leiam a obra, porque é fantástico. E eu vou trazer só um trechinho, quando acontece esse encontro de Jesus com Públio Lentos, que ele mal consegue olhar para Jesus, de tanta luz, de tanto amor. Ele não estava acostumado com aquilo. E Jesus vai dizer para ele algo muito importante, que serve para nós. Jesus diz para ele: está no seu querer escolher agora, quer dizer, aproveitar o momento, ou daqui a alguns milênios. E com certeza, ele demorou um pouquinho para fazer essas escolhas, mesmo retornando ao seu lar e encontrando a sua filha curada. Porque Jesus, né, curou-a à distância, pelo amor da mãe, né, e pela infinita misericórdia do Pai. Quem traz essa obra é Emmanuel, esse espírito que naquela época era o Públio Lentos. E ele vai dizer que essas lembranças são muito dolorosas para ele. Dolorosas porque ele não soube aproveitar o minuto radioso que soara. Ele não aproveitou aquele momento, né? Ele venceu, com certeza, né? Hoje é esse espírito maravilhoso que trouxe obras maravilhosas para todos nós, mas que passou por esses momentos. Nós também já passamos por esses momentos, né? De não aceitar, né, esses convites para que a gente pudesse ter um caminho na luz. Vivemos, com certeza, muitos momentos na escuridão, mas hoje estamos aqui no caminho. Olha que maravilha, né? A grandeza divina é a maravilhosa destinação das criaturas. Então nós vamos um dia, todos nós, né, que somos ainda imperfeitos, encontrar, né, com o Pai. Através de quê? Do roteiro seguro tratado por Jesus, o nosso modelo e guia. Então, sempre, o nosso caminho seguro é a busca do reino de Deus dentro de nós. Então, hoje, nós vamos falar muito sobre isso, né? Buscar o reino de Deus dentro de nós,
através das nossas transformações morais. Lá no Livro dos Espíritos, no capítulo 10 da Lei de Liberdade, questão 851, Kardec faz a seguinte pergunta: haverá fatalidade nos acontecimentos da vida, conforme ao sentido que se dá a este vocábulo? Quer dizer, todos os acontecimentos são predeterminados, e nesse caso, que vem a ser o livre-arbítrio? E é a resposta dos Espíritos: a fatalidade existe unicamente pela escolha que o Espírito fez ao reencarnar, desta ou daquela prova para sofrer. Escolhendo-a, institui para si uma espécie de destino, que é consequência mesma da posição em que vem achar-se colocado. E aí ele está falando aqui das provas físicas. Nós sabemos que no mundo espiritual, né, não todos nós, mas alguns, ainda podem, né, escolher as suas provas. E que nessas provas estão situações muito difíceis que nós teremos que passar. Mas graças à misericórdia do Pai, quando mergulhamos na carne, o que que acontece? Esquecemos, né? Graças a Deus. Porque seria doloroso para nós lembrar, né, de tudo aquilo que nós causamos no outro. Então ele fala isso: nós viemos no corpo necessário, né, na família, no local, tudo de acordo. E aí ele vai falar aqui das provas físicas, pois pelo que toca às provas morais e às tentações, o Espírito, conservando o livre-arbítrio quanto ao bem e ao mal, é sempre senhor de ceder ou de resistir. Ao vê-lo fraquejar, um bom Espírito pode vir-lhe em auxílio, mas não pode influir sobre ele de maneira a dominar-lhe a vontade. Um Espírito mau, isto é, inferior, mostrando-lhe, exagerando aos seus olhos um perigo físico, o poderá abalar e amedrontar. Nem por isso, entretanto, a vontade do Espírito encarnado deixa de se conservar livre de quaisquer peias. Então, olha só, né, a resposta fantástica. A gente tem a nossa vontade, cada um de nós, e é preservada a nossa vontade. Então, nós podemos escolher. E hoje, né, nós já avançamos um pouquinho mais e já compreendemos o que é o bem para nós e o que é o mal. Nós já conhecemos o bem e o mal, né? Então a gente precisa estar mais ligado, mais atento às intuições que chegam para nós. Porque no mundo em que nós estamos vivendo, com tantas tribulações, com tantas dores, tantas aflições, que Jesus vai nos dizer, né, que a gente já teria mesmo aflições, nós precisamos confiar que não estamos sozinhos. Mas para isso, nós precisamos daquela pausa, né? Que no dia a dia a gente não consegue. É aquele momento da gente acerenar o nosso coração e fazer essa conexão. Eu estou sempre falando para mim mesma: quando a gente não para para ter esse contato através de uma oração, né, de uma meditação, a gente vai vivendo a vida, deixando a vida nos levar de qualquer maneira. E quando a gente para e faz essa conexão, a gente se permite que a espiritualidade possa se aproximar de nós, possa nos ajudar, como ele diz aqui, né? Ela vai nos... Deixa eu ligar aqui. Ela vai, como diz aqui, né, influir, né, em nós de qualquer maneira, mas a escolha sempre vai ser nossa. Então está falando, a ajuda sempre teremos, mas nós que vamos escolher. Lá no Céu e Inferno, capítulo 2, item 4, nós sabemos disso, nós somos muito apegados, não é verdade? Nós somos apegados às aparências. O homem, no dia a dia da nossa caminhada, a gente não distingue, né, a vida além do corpo. A gente não fica pensando, né, que um dia nós vamos retornar para a pátria espiritual. A gente não gosta nem do assunto. Embora na alma esteja a vida real. Aniquilado o corpo, tudo se lhe afigura perdido, desesperador.
Quer dizer, quando a gente não pensa, né, que nós somos espíritos imortais, que estamos aqui num momento passageiro, numa escola da vida, às vezes numa penitenciária, às vezes num hospital, que a Terra é tudo isso, nós vamos deixando a vida nos levar. Mas se ao contrário, em vez de concentrar o pensamento no corpo, ele reportasse a alma, fonte da vida, ser real que sobrevive a tudo, lastimaria menos a perda da vestimenta carnal, fonte de tantas misérias e de tantas dores. Para isso, porém, o espírito necessita de uma força que só pode adquirir com a maturidade. Né? Às vezes a gente escuta, né, os espíritos dizendo que nós somos muito infantis ainda, né? Crianças, né? Crianças ainda. É tão bom a gente saber que o olhar de Deus para nós ainda é assim, né? Como crianças, porque Ele sabe que um dia nós vamos avançar também. Vamos avançando também aqui, né? Sem a chave da reencarnação, a vida inteira reduzir-se-ia a escuro labirinto. De existência a existência no mundo, nossa individualidade imperecível sofre o desgaste da imperfeição. Assim como o aprendiz, de curso a curso na escola, perde o fardo da ignorância. É assim nós estamos caminhando, né? Compreendendo semelhante verdade, saibamos valorizar o tempo no espaço terrestre, realizando integral aproveitamento da oportunidade que o Senhor nos concede entre as criaturas, acumulando em nós as riquezas do conhecimento superior e os tesouros da sublimação pelo aprimoramento de nossas qualidades morais. Indulgência, está nesse livro, Indulgência do Emmanuel, através do Chico Xavier. Então, não é fácil, né, gente? Mas é uma necessidade que nós temos, né, para a nossa evolução, de adquirir as riquezas do conhecimento, através do estudo, né? A gente às vezes vem numa palestra, ou então a gente participa de um grupo de estudo na casa, o Evangelho no lar, né? E essa reforma que também a gente precisa estar fazendo no nosso dia a dia, na convivência com aqueles, né, que estão principalmente no nosso lar, como é difícil para nós, né, essa reforma íntima, porque a gente está sempre batendo de frente, né? A gente discorda das ideias, a gente acha que a nossa que é a correta, a gente não sabe calar. Quantos atritos a gente, né, promove porque a gente não se cala, né? Chico já traz aquela lição, né, tão simples, mas tão importante. Coloca uma aguinha na boca, segura. Um minutinho, aquela raiva, né? Aquela vontade de falar uma palavra áspera, passa. E aí tudo fica bem, né? Porque além da gente prejudicar a nós mesmos e prejudicar o próximo, a gente contribui para que ainda mais difícil fique esse momento na Terra. Por quê? Os nossos irmãos que estão ainda em sofrimento, já no mundo espiritual, eles se aproveitam dessas vibrações negativas nossas, né? E utilizam isso. E às vezes a gente nem percebe que eles estão ali do nosso lado, nos estimulando, como diz lá, né, no texto da questão do Livro dos Espíritos, nos estimulando. E a gente não consegue perceber, né? Porque a gente está aí no mundo, naquela confusão, né? É muito bonito num livro do Manuel Flamengo de Miranda, onde ele vai dizer que na espiritualidade, quando nós estamos lá fazendo a nossa programação reencarnatória e vamos fazer esse mergulho, que não é fácil, né? Que nós sabemos que através do esquecimento a gente pode falhar e falhamos muito, com certeza, né? Mas o que acontece? Muitos espíritos ligados a nós, que nos amam no plano espiritual, eles ficam naquela expectativa da nossa vitória, interessados pelos acontecimentos e buscam interceder por nós naqueles momentos difíceis, nos auxiliando. Então imagine bem, né? A gente entender isso, que às vezes naquele momento ali da confusão,
a gente imaginar que nós não estamos sozinhos, né? Que espíritos amigos que querem o nosso bem estão ali nos dando força para evitar que aquelas contendas, né, aconteçam. Então nós estamos aí mergulhados nesse oceano compacto, né, da psicosfera terrena, dando início a um novo compromisso. Esse aqui é um novo compromisso, né? O espírito é o mesmo, mas a personalidade, né, é outra. Então a gente fala, né, que na verdade todos nós estamos mergulhados no oceano, sim, mas no oceano do amor de Deus, né? Então, a Joana de Ângeles, lá no livro Leis Morais da Vida, ela vai falar para nós sobre o destino também. E ela fala que o destino individual resulta dos atos de cada criatura. Por isso mesmo, a todo instante, sofre injunções positivas e negativas que lhe alteram a planificação. A ascensão ou a queda será decorrência do teu livre-arbítrio, desde que, em todo momento, o Senhor te faculta recursos excelentes com que podes discernir, optar e agir. Novamente, né, ela respondendo para nós que nós não estamos sozinhos, que irmãos estão sempre nos ajudando, nos intuindo, né? E ela diz também, num trechinho da obra, que nós não devemos desistir de lutar, de tentar em esforço de reabilitação, de repetir a tarefa até lograr a vitória. Então a gente não pode desistir da gente, né? A gente às vezes escuta assim, Deus não desiste de nós. A gente às vezes desiste do outro, né? Que a gente fica cansado, ah, eu já falei tanto, mas ele não escuta. Mas às vezes a gente desiste de nós. E nós estamos aqui para exercer o autocuidado conosco, né? Cuidar de nós. Como diz o Haroldo numa palestra que eu acho maravilhosa, quando ele fala de Francisco de Assis. E Francisco, já muito idoso, lá no convento onde ele morava, cego, ele cuidava do jardim lá do convento. E ficava, às vezes, até altas horas da noite cuidando do jardim, porque ele não enxergava, então ele não via a noite cair. Certa vez, um dos rapazes lá do convento chegou perto dele e falou, Pai Francisco, se você voltasse agora para a pátria espiritual, o que você gostaria de estar fazendo? E ele, cuidando do meu jardim. E aí o Haroldo vai pegar esse trechinho e vai dizer para nós que o que é cuidar, né? A gente pega uma planta e a gente sabe, se a gente não aguar, se a gente não adubar, se a gente não, né, não tirar as pragas daquela planta, ela vai morrer. E o Haroldo vai dizer que aquele que aprendeu a cuidar já descobriu o verdadeiro segredo da evolução. Então a gente está aqui para cuidar de nós, né, nesse corpo, nesse presente maravilhoso, nesse instrumento que Deus nos confiou para a gente caminhar. E muitas vezes a gente não tem essa preocupação, né? A gente vai destruindo o nosso corpo. E chega um momento da vida, a gente fala assim, nossa, eu não consigo mais, né, fazer nada. E isso traz uma tristeza muito grande e traz aquele sentimento, né, de desprezar aquilo que eu recebi do Pai. Porque às vezes, mais à frente, eu vou ter a maturidade para refletir sobre o assunto, mas eu não vou ter mais a força para vencer, né? Então, agora entrando no livro do problema do ser, do destino e da dor, nós vamos ver o que, que o Leon Denis vai contar para a gente, né? Já no início do século XX. E ele vai dizer que com a prova das vidas sucessivas, o caminho da existência acha-se desimpedido e traçado com firmeza e segurança. Nós não temos nada a temer. Nós sabemos que teremos outras oportunidades, que aquilo que nós não conseguimos
realizar neste momento, nós teremos outros momentos para realizarmos. A gente às vezes vê na literatura espíritos que tiveram, né, momentos difíceis, terríveis, lá nos anos 300, e foram reencarnaram várias vezes, né, nesse trabalho de burilar-se, e quando chega, às vezes, mil anos depois, a gente vai ver a história daquele espírito. É um espírito que já se iluminou, né? E Jesus vai trazer para nós essa reflexão, que nós estamos aqui para fazer brilhar a nossa luz, não é verdade? Então, nós estamos aqui para isso. Pode demorar um pouco, sim, mas uma hora essa luz vai brilhar. Com certeza ela vai brilhar, né? A alma vê claramente seu destino, que é a ascensão para a mais alta sabedoria, para a luz mais viva. Nossa felicidade está em nossas mãos. Deixa-te de haver falhas no universo, sendo seu alvo a beleza, seus meios a justiça e o amor. Em vez de recear o futuro, o homem saboreia a alegria das certezas eternas. Como é maravilhoso a gente acreditar na reencarnação. Imagina, para que fazer esforço se a gente, né, não teria chance nenhuma de retornar para refazer o caminho? Por isso que nós sabemos que o nosso esforço não é em vão. Nós colheremos, né, tudo aquilo que nós plantamos na nossa caminhada. Então, através das vidas sucessivas, o espírito vai adquirindo maior conhecimento e se eleva na moralidade, passando a cooperar conscientemente na obra do Criador. E aí eu peguei um trechinho lá do Denis, quando ele diz que a reencarnação é a oportunidade do soerguimento e não de desaire ou queda. Então, nós reencarnamos para nós crescermos espiritualmente, para prosseguirmos nessa caminhada. Que maravilha, né, gente? E o Leon Denis vai trazer para nós uma pergunta, quando ele fala o seguinte: quais são as molas secretas por cuja via se exerce a ação da justiça no encadeamento de nossas existências? O funcionamento da justiça humana nada nos oferece que se possa comparar à lei divina dos destinos. Esta se executa por si mesma, sem intervenção alheia, tanto para os indivíduos como para as coletividades. O que chamamos de mal, ofensa, traição, homicídio, determinam-nos culpados um estado da alma que os entrega aos golpes da sorte, à medida proporcionada à gravidade dos seus atos. Essa lei é imutável, é antes de mais nada uma lei de equilíbrio. Isso é tão maravilhoso. Por quê? Deus não castiga e nem condena, não julga. A gente foi criado, né, quando criança, com aquela imagem de um Deus, né, temeroso. E hoje a gente já conhece esse Deus amor, que não castiga ninguém. Nós mesmos, através da nossa própria consciência, dos nossos falhas, nós vamos buscando a nossa transformação. Isso é muito lindo, porque Deus sabe que um dia nós vamos alcançar esse destino proposto, né? Então, lá no Livro dos Espíritos, na questão 621, Kardec vai perguntar: onde está escrita a lei de Deus? Todo mundo sabe, né? Na consciência. Não tem erro. Basta a gente pensar na agora. Estamos aqui na Terra, né, cometendo nossas falhas. Quando a gente comete uma falha, nós sentimos o peso dela. Vamos falar a verdade. Dói na gente. E o problema nosso é o seguinte: a gente sabe que falhou. O problema é a gente corrigir. Porque aí a gente tem que exercer a humildade. E é maravilhoso, né, gente? Quando a gente consegue exercer humildade. Coisa simples, uma palavra áspera, vamos dizer, né?
A gente, não devia ter falado aquilo. E aquilo fica matutando na cabeça da gente, porque a gente viu que errou. Não seria muito mais fácil, né? A gente fala assim, poxa, fulano, foi mal, me desculpe. Eu cometi uma falha com você, né? Não vamos ficar bem. Por quê? Quando eu não faço isso, aquilo vai gerando em mim, né, um sentimento negativo que vai me machucando, vai me ferindo e vai dificultando, vai me atrasando, né? Então é melhor a gente exercer a humildade e tentar recuperar, porque é tempo, né? Ele está falando no tempo, e o tempo é muito precioso para nós. Esses dias eu estava lá em casa refletindo sobre o terremoto. Vocês viram quantas pessoas desencarnaram, gente? Quase 40 mil pessoas. Aí eu fiquei refletindo, quem seriam aquelas pessoas? Seriam pessoas semelhantes a nós. Pessoas, muitas delas, que estavam com propostas de refazer a sua caminhada. Às vezes, já estavam naquele momento de chegar para aquela pessoa que estavam afastadas, né? Que tiveram um desentendimento, se desculpar com ela. Né? Quantas pessoas ali queriam fazer uma declaração de amor para o filho, para o marido, para o pai, para a mãe, e não puderam. E retornam para a pátria espiritual, né? Com esse peso na consciência. Porque nós retornamos para o mundo espiritual como estamos. Não existe mudanças radicais, né? Com certeza nós vamos continuar nosso caminho no outro plano da vida. Vamos continuar estudando, vamos continuar trabalhando, mas fica tudo muito mais difícil quando a gente leva conosco esse peso, né? Dessa consciência pesada, né? Desses entraves que a gente, né, perde tanto tempo e que deveríamos refletir mais a respeito. Seu mecanismo, né, é ao mesmo tempo simples e grande. Todo mal se resgata pela dor. Os nossos atos e pensamentos traduzem-se em movimentos vibratórios. E pela repetição frequente dos mesmos atos e pensamentos, transforma-se pouco a pouco em poderoso gerador do bem ou do mal. A gente tem que refletir, como é que eu estou vibrando? Como é que está sendo meu pensamento? Pensamento está sendo bom? Então, eu estou atraindo os espíritos que estão na sintonia boa. Mas e aqueles pensamentos negativos que não saem da minha cabeça? O que, que eles atraem? Semelhantes, né? Então, a gente precisa fazer esse esforço. E tem o melhor remédio para tudo na vida, é a oração, né? É o melhor remédio. Que às vezes, gente, dependendo da nossa situação, a gente tem que tomar ele em doses homeopáticas, né? 8 vezes por dia, ou de 10 em 10 minutos, dependendo do dia, né? Seria o ideal. Sabemos que não há educação completa sem a dor. É necessário livrar-nos de ver nas provações e dores da humanidade a consequência exclusiva de faltas passadas. Todos os que sofrem não são culpados em via de expiação. Às vezes a gente aponta o dedo, né? Nossa, olha lá o fulano, está sofrendo tanto, está lá. Também deve ter feito muita coisa errada na outra encarnação. Mas não é sempre assim não, tá, gente? A espiritualidade às vezes fala que eles dão um descanso para a gente. Quer dizer, nós não sabemos realmente, né? E às vezes nós não estamos preparados para passar por aquela prova difícil. Então dá tipo assim um descanso, né? Mas muitos espíritos que reencarnam em provas difíceis pediram para que pudessem avançar um pouco mais. Então às vezes a gente fala, né? Nossa, fulano. Mas pode perceber, muitos que estão à nossa volta sofrendo, sofrem com resignação. É diferente. Sofrer, todos nós vamos sofrer. Todos nós somos enfermos, né? Ou do corpo ou da alma. Mas a resignação não é para todos. Esses dias eu cheguei perto de um vizinho, que ele é uma pessoa muito querida, e eu falei com ele assim, olha, eu admiro tanto o senhor,
O senhor fica sentado aí na cadeira de roda, lendo, sempre com o livro na mão, lendo, continua se instruindo, né? Não pensando, porque está ocupado, a cabeça dele está ocupada. Eu falei assim, que maravilha, o senhor está tão resignado diante da dor. Parabéns. Porque é assim que a gente quer, né? Eu queria, se um dia precisar passar por essa experiência, eu quero muito estar resignado, porque isso vai ser bem para mim. É um cuidado comigo, né? Do que ficar blasfemando, né? Falando, reclamando, né? Então vamos caminhar. Senão a gente não consegue terminar, né, gente? É pelo regresso gradual e voluntário do mesmo ser a essa harmonia que se restabelece o bem, isto é, o equilíbrio moral. Em todo pensamento, em toda obra, há uma ação e reação. E esta é sempre proporcional em intensidade. O ser colhe exatamente o que semeou. A gente não quer acreditar nisso, né? Nossa, justamente eu, mas com certeza você plantou e está colhendo. Vamos colher com alegria, porque aí na próxima a coisa melhora, né? O espírito ilumina-se a cada pensamento altruísta, a cada impulso de solidariedade, de amor puro. Então, fora da caridade, realmente não há salvação para nós, né? O ser humano que abusa de suas forças vitais, desse instrumento maravilhoso que nos foi concedido, por si mesmo se condena a um futuro miserável, a enfermidades mais ou menos cruéis. Hoje já está constatado isso, né? Muitas das enfermidades estão relacionadas à mágoa, né? É os ressentimentos. Cada um colhe o fruto imperecível de suas obras passadas e presentes. Colhe-o não por efeito de uma causa exterior, mas por um encadeamento que liga em nós mesmos o pesar à alegria, o esforço ao êxito, a culpa ao castigo. Então não está lá fora não, né? Está dentro. Está dentro de nós. Trabalha, o convite de Leon Denis, né? Trabalha com todas as potências do seu ser por preparar esta evolução. Não discuta, pois, mas trabalha. A discussão é vã, estéril, é a crítica. Mas a obra pode ser grande, se consistir em engrandeceres a ti mesmo, engrandecendo os outros, em fazeres o teu ser melhor e mais belo. E aí vem tem uma mensagem no Evangelho segundo o Espiritismo, que está lá no capítulo 25, no item 4. Lá está escrito assim, bem pequenininho: anda e chegará, toparás com pedras, olha, afasta tu mesmo, nós te daremos a força necessária se a quiseres empregar. Então não tem jeito, o pessoal pode até ajudar você a dar uma segurada na pedra, mas você que tem que tirar a pedra, né? E não falta gente para ajudar a gente, né? Porra, principalmente nós aqui nesse país maravilhoso, gente. O pessoal é tão solidário, tanta gente querendo nos ajudar, né? Sempre encontramos uma mão estendida. É muito lindo, né? Olha que coisa linda essa frase do Leon Denis: tua obra mais bela é tu mesmo. Gente, que coisa linda. A gente se acha, né? Olha só, como que eu sou uma pessoa maravilhosa. A gente precisa se ver como essa pessoa maravilhosa, importante. Cada um de nós é importante. Cada um de nós tem o seu trabalho a realizar. Com teus esforços constantes, pode fazer de tua inteligência, de tua consciência, uma obra admirável, de que gozarás indefinidamente. Cada uma de tuas vidas é um cadinho fecundo do qual deve sair apto para as tarefas, para as missões cada vez mais altas, apropriadas as tuas forças, e cada uma das quais será a tua recompensa e tua alegria. Assim, com tuas mãos, irás dia a dia moldando o teu destino. Eu lembrei do Paulo, né? O Paulo, né, que teve aquele primeiro momento, né, da caminhada dele,
muito fiel às leis que ele seguia, muito honesto. E aí ele realizou, né, vários atos que depois a consciência dele condenou. E eu acho muito bonito que ele se vê como sozinho. A partir do momento que ele começa a seguir Jesus, aqueles, né, que eram amigos, os familiares, o que que acontece? Eles se afastam dele e ele se vê sozinho. Quem não leu, gente, vale a pena, muito a pena. Paulo Estevão, uma obra maravilhosa. Vale a pena, a gente, parece que a gente está mergulhado lá dentro, né? E aí, lá nessa obra, naquele momento onde ele se vê sem força, abandonado, sozinho, ele que, né, lá na obra vai falar, teve um grande amor na vida dele, Abigail, mas que também, né, teve uma grande decepção, porque ele foi causador, né, da morte do irmão dela, que era o Estevão. É um romance muito bonito. Mas, em momento algum, esses dois, que conheciam Paulo mais intimamente, o deixaram. Estiveram sempre com ele, o intuindo, o envolvendo em vibrações amorosas. E num desses momentos em que o Paulo se coloca assim, num momento de descanso, que ele estava, né, muito cansado, muito afadigado, ele vai em desdobramento encontrar Abigail e Estevão. E eles vão aconselhar ele, um conselho que eu até escrevi lá em casa, sabe, gente? Deixa eu ver se eu coloquei aqui. Eu acho que eu não coloquei. Mas eu vou... Espera, deixa eu ver se eu coloquei aqui. Ah, eu coloquei. Fiz uma plaquinha lá em casa para não esquecer, gente. E ela fala para ele assim, primeiro, ama. Depois, trabalha. Espera e perdoa. Um caminho, um roteiro seguro para nós, né? Mas não deixe de ler o livro, não, Paulo Estevão. Maravilhoso. Deve ter aqui na casa, com certeza. Vários exemplares para vocês. Leiam, gente. É lindíssimo. Muito bonito mesmo. Terminada que seja a sua evolução terrestre, que nós sabemos que vai demorar muito, né, gente? Mas que nós já estamos programando ela, né? Quando tiveres exaltado tuas faculdades e tuas forças a um grau de suficiente capacidade, quando tiveres esvaziado a taça dos sofrimentos, das amarguras e das felicidades que nos oferece este mundo, subirás então com os teus amados para outros mundos mais belos, mundos de paz e harmonia. Que coisa maravilhosa. Aí quando a gente vê lá nesses mundos, né, e ver alguém perdido por aqui, talvez a gente vai ter a atitude daquela nossa irmã Evelyn, do livro 50 anos depois, eu esqueci agora, que ela vai pedir Alcione, ela vai pedir para que ela possa voltar à Terra e reencontrar um amado, uma pessoa muito querida, e ajudá-lo. E assim são esses missionários, né, gente? Que nós sabemos que de tanto em tanto tempo vem aqui na Terra para nos ajudar, para nos soerguer as nossas forças. Mas tem também aqueles espíritos que já podiam estar em outras esferas, como Bezerra de Menezes, que é convidado, né, a alçar mundos superiores. Ele fala que não, que ele vai ficar aqui, por aqui mesmo, ajudando a humanidade sofrida aqui na Terra. E como ajuda, gente? E como socorre? E como trabalha essa equipe de Bezerra de Menezes, né? Vemos Maria também, com o seu trabalho no Hospital Maria de Nazaré, e essa equipe socorrista que vem também auxiliar esses irmãos, né, que desistiram da caminhada. Que beleza a gente saber que nunca estamos sozinhos. A gente ficar pensando, né, que a nossa mãe, que sofreu tanto de ver o seu filho sendo crucificado, continua sendo aquela mesma mãe que acolheu tantos que a buscavam naquela casinha lá em Éfeso. Então a gente não pode desistir, porque nós sabemos que a ajuda não falta a ninguém.
principalmente às vezes uma mãe sofrida, né, aqui na terra, nessa certeza de que nós temos uma mãe no céu que olha por todos nós. Nós já estamos caminhando aqui. Consciência do dever cumprido, né? Aquele alívio que a gente pode fazer todos os dias esse exercício, né? Como Santo Agostinho nos aconselha, né? No final do dia a gente fazer revista do nosso dia e tentar fazer melhor. Minha passagem na Terra não foi estéril, não foram vãos os meus esforços. Que delícia a gente voltar para o mundo espiritual e pensar, gente, que maravilha, né? Eu fiz aquilo que eu consegui fazer, eu fiz os meus esforços, né? E aí nós vamos lembrar, né, daquela passagem de Mateus, lá no capítulo 5, versículo 25 e 26, que é um conselho do Cristo para nós. Entre em acordo depressa com o seu adversário, que pretende levá-lo ao tribunal. Faça isso enquanto ainda estiver com ele a caminho, pois caso contrário, ele poderá entregá-lo ao juiz, e o juiz ao guarda, e você poderá ser jogado na prisão. Eu lhe garanto que você não sairá de lá enquanto não pagar o último centavo. Mas não vamos, né? Então, quanto mais a gente se esforça, mais a gente vai abandonando nesse homem velho ainda. Então a gente vai chegando agora ao final com o convite de Jesus, né? Eu gosto muito desse convite. E eu sempre aceito esse convite do Cristo. Porque se a gente aceitar, tudo vai ficar mais leve para nós. Quando Jesus nos convida, que Ele possa convidar a todos nós que estamos aqui assistindo: vinde a mim, todos vós que estáis aflitos e sobrecarregados, que eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei comigo, que sou brando e humilde de coração, e achareis repouso para vossas almas, pois é suave o meu jugo e leve o meu fardo. Nós agradecemos aos internautas que estão assistindo o 8º Congresso Espírita Online da FEAC e da Rádio Evoluir. Muita paz.